Simpro garante suspensão do reajuste do GDF Saúde. Os reajustes abusivos programados para serem aplicados sobre as mensalidades do GDF Saúde a partir deste mês de outubro foram suspensos. A decisão é do Tribunal de Justiça do Distrito Federal e Territórios, publicada nesta quinta-feira, 21 do 9, em resposta ao agravo de instrumento interposto pelo Simpro-DF. Na decisão proferida, em segunda instância, a desembargadora Fátima Rafael considera que, para além do ato do Poder Executivo, a revisão dos valores do GDF Saúde depende da deliberação do Conselho de Administração do Instituto de Assistência à Saúde dos Servidores do Distrito Federal, que gere o Plano de Saúde dos Servidores do Distrito Federal. Entretanto, o Conselho de Administração não existe ainda. Desse modo, não seria possível aplicar nenhum reajuste na participação dos servidores no GDF Saúde, explica o diretor do Simpro DF, Dimas Rocha. A decisão do TJDFT é liminar, mas tem aplicação imediata. Lutar sempre. Essa é a segunda vez que o Simpro-DF derruba na justiça o aumento abusivo do GDF Saúde. Na primeira ação, o sindicato alegou que o reajuste do GDF Saúde foi estabelecido pelo INAS através de portaria, o que, pela regra, é ilegal. Qualquer majoração nas mensalidades do plano de saúde deve ser feita por ato do poder executivo. Com isso, o Simpro derrubou o aumento nas mensalidades do plano de saúde. Para costurar o reajuste, o GDF editou o decreto com a majoração das mensalidades do GDF Saúde. Na luta pelos direitos dos servidores do Magistério Público, o Simpro recorreu, retomando a alegação de que, embora a publicação do decreto, o reajuste do GDF Saúde deveria passar pelo crivo do Conselho de Administração do INAS, que sequer existe. Vencemos! Reajustar o GDF Saúde da forma como tentou-se fazer é ilegal e também imoral. Professores e orientadores educacionais enfrentam desvalorização salarial há anos, com grandes perdas inflacionárias nos vencimentos. Continuaremos atentos para garantir o respeito à nossa categoria. Avalia. Elbia Pires. Mais lutas. Além de ação na justiça, o SimproDF df realizou uma série de outras atividades para evitar que os professores e orientadores educacionais fossem prejudicados com o reajuste do GDF Saúde. Entre as iniciativas estão o pedido de apoio a projeto de decreto legislativo do deputado Gabriel Magno, que sustava o reajuste do plano de saúde, reunião com o colégio de líderes da Câmara Legislativa e reunião no INAS. No dia 29 de agosto, o Simpro organizou ato na CLDF para acompanhar a apreciação do PDL, contrário ao reajuste do GDF Saúde. Mesmo com a pressão, por 11 votos a 8, o PDL foi reprovado. Leia também. Veja os 11 distritais que votaram contra o servidor público do DF mantendo o aumento do INAS. Mostramos que não vamos nos curvar a injustiças. A suspensão do reajuste do GDF Saúde é muito importante para a nossa categoria. E mostra que a luta organizada é imprescindível para evitar prejuízos em barreirar ataques à classe trabalhadora. A luta sindical é uma luta por justiça e é por isso que precisamos estar unidos para esta causa. Avalia a diretora do Simpro DF, Luciana Custódio.